E a partir de agora, seguimos aqui em contato com o superintendente, ou melhor, o gerente de pesquisa e cálculo do Procon Goiás, Gleidson Tomás. Falamos aqui logo na abertura deste Sinal Aberto, em que há aí, Kleber Ferreira, ouvintes, telespectadores, mensalidades, diferenças entre mensalidades escolares de até 400%. Gleidson, uma ótima tarde, seja muito bem-vindo. Boa tarde a todos. É um prazer falar com vocês e repassar essas informações aí, que é uma despesa, né, que já começa já de início de ano e que a gente precisa alertar os consumidores de como tentar e amenizar essa despesa aí. Então, estamos à disposição. Primeiro, por que essa diferença de até 400%? Bom, né, na realidade, essa é a nossa intenção, né? Nós pesquisamos 50 instituições de ensino, tanto aquelas instituições tradicionais como aquelas não tão conhecidas, que não necessariamente significa que é de má qualidade, né? Porque de nada adiantava a gente pegar só as escolas conhecidas e a gente não ia atingir um grande número de consumidores. Então, a nossa intenção é atingir diversos tipos de bolsos, né? Então, dependendo da condição econômica do consumidor, ele pode escolher aquela escola que esteja adequada ao seu bolso e, a partir daí, né, fazer a análise da qualidade. Então, por isso que há essas variações muito grandes. Só para que a gente tenha uma noção, o sexto ano do ensino fundamental teve uma variação de 402%. Essa mensalidade ela pode ser encontrada por R$380 em uma escola até R$1.910 em outra. A gente pode citar também um exemplo da educação infantil, né, o maternal 3, 4 e 5, de R$380 em uma escola e R$1.807 em outra. Nesse caso, a variação foi de 375%. E Gleidson, neste caso, a gente lembra aqui que os alunos estiveram no período de atividades remotas. Isso acaba interferindo também neste cálculo, neste instante em que várias escolas já voltaram ou que ainda devem voltar ao regime presencial? Bom, olha só, esse aumento que a gente percebeu aí, que foi de 3,56% em média, né, que foi o aumento que o Procon apurou, considerando todas as mensalidades do ano passado, com outras mensalidades do ano, a gente identificou esse aumento médio de 3,56%. Algumas séries, o consumidor vai encontrar um aumento bem maior, por exemplo, o nono ano do ensino fundamental, nós encontramos um aumento de 23,24% em média. Já o segundo ano do ensino fundamental houve redução de 4,04%. Então, o que acontece? No ano passado, essas escolas tiveram redução nos custos, né? E, consequentemente, essa redução foi repassada também no valor da mensalidade para o consumidor. Então, como esse ano de 2022, esse ano letivo de 2022, praticamente vai ser um ano normal, quase 100% presencial, então é claro que as despesas também tendem a elevar. Mas o que interessa mesmo é o consumidor ficar atento, porque como é que funciona? Não existe nenhum percentual, nenhuma lei que fala qual que é o percentual máximo de reajuste que essas escolas podem ter. O que existe é uma determinação legal que, para que seja feito o reajuste das escolas, é preciso preparar primeiro uma planilha de custos. Então, por exemplo, todo reajuste acima da inflação, atualmente o acumulado nos últimos 12 meses, está em 6,99%, ou seja, 7%. Então, todo o percentual de reajuste acima desse patamar precisa ser comprovado por meio dessa planilha. Então, é uma planilha simples, ela já tem um modelo definido por um decreto federal. Então, tem um campo das despesas realizadas do ano de 2021 e no outro campo as despesas previstas para o ano de 2022. Então, esse percentual de previsão de aumento de despesas tem que ser o balizamento, o parâmetro para o reajuste dessa escola. Então, se os pais estão desconfiados que aquele reajuste ali ele está acima, está abusivo, ele tem total liberdade, total direito de pedir essa planilha junto à escola. A escola não pode se recusar a fornecer. E então, se por acaso a escola não fornecer, ou mesmo fornecendo, o consumidor não tem condições aí de analisar se está tudo certo ou não, pode fazer a denúncia junto ao Procon, que a gente dá uma resposta para ele de qual foi o resultado dessa análise. Qual o canal de comunicação do Procon para as pessoas fazerem a denúncia? Bom, o principal canal é a plataforma Procon Web, ela está dentro do site do Procon, que é o www.procon.go.gov.br. Dentro desse site do Procon vai ter uma plataforma Procon Web. Então, por esse canal é a forma mais fácil
e mais rápido do consumidor fazer essas denúncias, qualquer outro serviço disponível pelo PROCON. E se for uma denúncia fundamentada e identificada, nós temos condições de dar uma resposta depois para o consumidor de qual foi o resultado, né, dessa denúncia que ele fez. Se foi em relação ao reajuste, a gente consegue informar para ele se aquele reajuste, de acordo com a documentação que foi apresentada, se está correto ou não. Gleidson, muito obrigado aqui pela entrevista, Sagres. Ao longo desse mês, vamos certamente falar contigo ainda. Black Friday está aí às portas. Com certeza, assunto aqui para a gente tratar contigo, Gleidson. Muito obrigado, uma ótima tarde. Eu que agradeço, um abraço. Gleidson Tomás, a gerente de pesquisa e cálculo do PROCON Goiás.